6h39, estamos de volta ao vivo no 6 Horas Notícias. Eu já volto mostrando aí aos motoristas o trânsito na Avenida Darcy Vargas. Bota para mim aí ao vivo imagens da Avenida Darcy Vargas. Olha aí, o trânsito por enquanto fluindo tranquilamente, né? Ainda tá cedo, a hora de sair de casa é essa, hein? Para evitar aí congestionamento ali próximo ao shopping, né? Trânsito fluindo tranquilamente no momento. Daqui a pouco a gente volta com mais imagens de trânsito ao vivo para você em vários locais aqui da cidade. Olha, gente, depois de 3 meses do último massacre no sistema prisional do Amazonas, a CEAP, enfim, concluiu aí o estudo que vai definir as normas para a atuação da nova empresa que deve gerir os presídios aqui da capital. E, pasmem, a Humanizária ainda pode concorrer para continuar prestando esse serviço. Vamos ver. O projeto básico foi elaborado pela Fundação Getúlio Vargas, com base nas informações do governo do estado. Na composição dos custos foram embutidos vários requisitos. Entre eles, a nova empresa precisa ser transparente em todo o processo. O governo do Amazonas busca, né, foi um compromisso do governador Wilson Lima, dar mais transparência ao sistema prisional. Então nós estamos avançando com o apoio da Fundação Getúlio Vargas nos estudos para realizar a nova contratação da terceirização do nosso sistema. É uma necessidade que nós temos que ter. O projeto básico exige que a nova contratada ofereça um serviço com custo inferior ao que era oferecido pela Humanizare. A empresa vai precisar atender cada unidade prisional de forma diferenciada, com mão de obra qualificada. Vai ser escolhida a empresa que apresentar o melhor projeto econômico para o estado, sendo necessário um trabalho de ressocialização com os presos. A saída da Humanizare se deu após 2 grandes massacres, sob sua gestão. Em 2017, foi registrado o maior massacre do sistema prisional amazonense, com 65 detentos assassinados dentro do complexo penitenciário Anísio Jobim. A última tragédia no sistema aconteceu em maio deste ano. Foram 55 mortos em 4 presídios. Em nota, a Humanizare informou que ainda atua em 5 unidades do sistema prisional, mas apenas em regime de cogestão. O porta-voz da empresa informou ainda que a mesma estuda a possibilidade de participar da nova licitação. Que coisa, hein? Depois de quase 3 meses aí desse massacre, né, dos 55 detentos, a Força Tarefa de Intervenção Penitenciária deixa aí os presídios da capital, diz o governo do estado, né, descartou a ideia aí de pedir uma extensão no prazo do apoio federal. As tropas atuaram por quase 90 dias no IPAT, onde ocorreu aí o maior número de mortes em maio deste ano. Agora, sobre este assunto polêmico, eu falo com a presidente da Comissão de Segurança da OAB, doutora Gina Sarkis. Mais uma vez, muito obrigada, doutora, por estar aqui com a gente, falando de um assunto tão polêmico, um assunto tão importante. A Humanizare foi tão batida, né? E agora quer voltar aí a participar do processo licitatório. Que coisa, hein, doutora? Bom dia, Mariana. Bom dia a todos os ouvintes. Isso preocupa não só a OAB, como a sociedade como um todo, né? Não necessariamente só a Humanizare, que já demonstra aí alguns problemas desde 2017, 130 quase pessoas mortas em 2 anos, mas o que mais nos preocupa é esse modelo de cogestão que já desde junho, quando tiveram algumas reuniões com o Departamento Penitenciário que veio a Manaus, eles deixaram muito claro que há algumas áreas do sistema penitenciário que podem ser terceirizadas. Mas existe uma que o Estado do Amazonas terceiriza que é impossível terceirizar, que é a segurança interna. Ou seja, para que eu possa, né, remanejar os presos dentro da cadeia, o contrato que vem sendo utilizado até hoje pelo Estado, ele preconiza um agente de socialização. Uhum. E na realidade devem ser agentes penitenciários, que no Estado do Amazonas hoje só tem 30 e poucos, porque eles estão ainda desde a década de 80 sem fazer concurso. Nossa. Ou seja, independente da terceirização, o Estado do Amazonas, isso já ficou muito claro numa reunião que participaram vários órgãos colegiados lá no SIC, ali no Aleixo, que a segurança interna não pode ser terceirizada, uhum, né? Porque é quem tem o contato direto com o preso. Você pode terceirizar a saúde, você pode terceirizar a comida, a lavanderia, mas a segurança interna é impossível terceirizar, a lei veda. E, infelizmente, eu quero crer que nesse novo projeto não tenha isso. Ou seja, o Estado hoje precisaria de 2 mil agentes penitenciários. A conta do sistema é... E só temos 30, é isso? 30. A conta do Departamento Penitenciário é
um agente penitenciário para cada preso. Nós temos hoje 10 mil presos, então nós precisaríamos de 2 mil agentes penitenciários. Exato. Se fizesse um concurso para 500 até 1 mil agentes, a situação melhoraria bastante. Mas hoje, então, não há condições de manter a ordem dentro dos presídios não. com essa pouca quantidade de agentes? São apenas 30 agentes para quantos presos, doutora? Perdão? São 10 mil. 10 mil presos. Aí 30 agentes cuidando de 10 mil presos hoje no estado do Amazonas. Aí o que o governo do estado fez? Ele colocou no modelo de cogestão agentes de socialização, que são as pessoas que trabalham dentro do sistema remanejando presos. Então, tem uma média, dependendo da cadeia, de 50 a 60 por plantão dentro da cadeia para fazer esse monitoramento dos presos. O problema é que isso é vedado pela lei. Se não houver esse concurso público, quais são aí? A gente pode aí ter aí um novo massacre, uma nova rebelião, um novo motim tão grande quanto houve aí nos últimos meses, nos últimos anos? Mariana, eu gostaria também de ressaltar uma coisa. Quando a vinda da Força-Tarefa de Intervenção Penitenciária, né? Que é o pessoal do DEPEN, que veio até o Amazonas, vieram 100 homens de 15 estados do Brasil, ou seja, com uma experiência riquíssima no tocante ao sistema penitenciário. Eles vieram especificamente para intervir no IPATE e no Puraquequara, mas aí por uma questão de conveniência eles priorizaram o IPATE, que era quem tinha mais debilidade nas estruturas físicas. E assim, o trabalho que eles realizaram aqui é digno de louvor e digno de muitos elogios. Me entristece, tanto enquanto profissional da área, quanto sociedade, que a força não tenha sido, estendido o prazo da força aqui. Uhum. Porque eles trouxeram, né, uma visão diferenciada, eles trouxeram a profissionalização do sistema, o trato com o preso. A gente tem extrema dificuldade nessa humanização do sistema. E a força-tarefa veio para trazer isso, e isso ficou muito claro para quem fez vistorias dentro da cadeia, como nós fizemos, e para quem viu o trabalho deles de perto. Né? Existem algumas fotos divulgadas pela internet, pelo próprio DEPEN, isso é importante salientar. A gente precisa visualizar o sistema penitenciário como uma bomba relógio, né? Que a qualquer momento pode vir a dar outros problemas. Não é o desejo de ninguém que trabalha com isso, nem de OAB, nem de Ministério Público, creio que nem da própria Secretaria, só que quando se está numa situação limite, que é o caso, né, mesmo com a saída da força, precisa se olhar com mais cautela com relação a isso. Né? Vão se abrir novas licitações para que se continue com a cogestão. E, infelizmente, a gente tem esse temor que voltem a acontecer. E todos os massacres que acontecem, infelizmente, a população é quem paga a conta, porque o Estado é responsável, né, por manter essas pessoas presas dentro do sistema. A gente pode considerar hoje, doutora, que a CEAP não está preparada para gerir aí o sistema penitenciário, a demora desse relatório, não houve aí, como a senhora falou, a extensão dessa permanência da Força Nacional aqui no nosso estado. Então, são muitos os problemas, né? Poucos agentes penitenciários, 30 para tantos presos, enfim. Eu não posso dizer que não está preparada, isso seria, né, irreal da minha parte. Mas o que preocupa é o seguinte: nós estamos diante de uma administração nova, né? 6 meses, 7 meses de administração, que já enfrentou uma dificuldade desse nível. O ideal seria se utilizar essa experiência da força por um tempo maior. Porque eu estou chegando e estou encontrando uma situação caótica, que isso não é, né, mentira para ninguém. E vindo essa oportunidade de 100 homens para cá, isso deveria ter sido estendido para puxar essa experiência. Eles têm experiência já no Ceará, em Roraima, Rio Grande do Norte, e agora foram para o Pará. Né? Enquanto estavam aqui, houve o problema no Pará, e eles foram para o Pará. E as informações que eu tenho é que o Pará agiu de forma diferente. O Pará pediu que a intervenção fosse no sistema como um todo, ou seja, são 9 unidades no Pará, e com o endurecimento, vamos dizer assim, do sistema penitenciário no Pará, isso provavelmente terá uma repercussão na gente aqui. Porque quem delinquia no Pará provavelmente vai vir para um lugar de mais fácil, né, acesso, que seria o Amazonas. Então, assim, eu não posso dizer que a CEAP não posso falar isso, mas é importante salientar isso. A sociedade tem que entender, e todos os gestores, que o sistema penitenciário é um problema muito complicado, muito perigoso de, se não invertir, nós teremos um retorno disso em pouco tempo. Meu medo é que isso aconteça em pouquíssimo tempo. E a gente espera que não aconteça, né? Nem torcemos para isso, claro que não. Realmente foi um massacre e realmente
Fica, o Amazonas fica mal visto, né? Infelizmente o Amazonas só é visto. No Brasil, né? Em todo o mundo, infelizmente. Desse ponto. Eu queria só salientar uma coisa, se você me permitir. A força, quando ela vem para um estado, força-tarefa do DEPEN, ela realiza o trabalho deles em 3 fases. A primeira fase deles, eles mexem com as estruturas, que via de regra as estruturas de sistema penitenciário são, né, caóticas. Uma segunda fase, eles incrementam, ou seja, aumentam as assistências que são fornecidas lá dentro, porque um dos pontos de tensão dentro da cadeia é a falta de assistência, ou assistência deficitária. Assistência à saúde, assistência à educação, assistência judiciária. E eles fizeram isso aqui conosco. E a terceira fase seria passar para quem vai ficar aqui os procedimentos. Só que, infelizmente, por exemplo, como eles atuaram detidamente no IPAT, o IPAT precisa de reformas estruturais densas. Por exemplo, foi requerida a mudança e a construção do sistema de esgoto. Isso não foi feito. A reforma que foi feita foram pinturas e, né, reformas mais simples. Então, isso, de certa forma, tensiona o sistema. Isso nos preocupa. Tá certo. Doutora Gina Sarkis, presidente da Comissão de Segurança da OAB, mais uma vez aqui conosco. Tenho certeza que vamos nos encontrar de novo, porque tem muito a ser falado ainda sobre o sistema penitenciário do estado do Amazonas. Muito obrigada mais uma vez. Eu que agradeço. Pela sua presença. São 6h50. Vamos ao vivo a Djalma Batista para mostrar o trânsito aí nessa área da cidade. Bota as imagens do trânsito aí pra gente. Tá aí a Avenida Djalma Batista já começando a ficar congestionada. Tem André Araújo também no Aleixo. Vamos ver como é que está o trânsito lá na Avenida André Araújo, também já ficando um pouco pesado por lá, viu? A hora de sair de casa é essa, que daqui a pouco vai ficar bem pior aí o trânsito nessa segunda-feira. 6h50, a gente volta já!